Helena pra Juara. Então isso daqui, ó, eu tô cortando o caminho pra não ter que voltar até lá em Cuiabá pra depois eu ir pra Juara. Entendeu? E aqui, ó, no GPS aqui, ó, tá dando 423 quilômetros. Aí é isso aqui que você tá vendo, a plantação de milho de um lado, plantação de milho do outro. Fiz um videozinho de drone aí pra vocês dar uma olhadinha, acompanhar, pra vocês verem como é que é.
Automotivo com vocês aí. Galera, tá vendo essa estrada aqui, ó? Que é uma estrada que vem de Vilhena. Vem lá de Vilhena, Rondônia. Olha o tamanho dessa estrada. Até Juína. Bem ali pra frente, ali, uns 500 metros pra frente ali, tem um restaurante. E pra frente um pouquinho já tem o pedágio dos índios. Eu ia pra lá, mas eu não vou. Por quê? É 70 quilômetros... 70 quilômetros não, perdão. R$70 que você tem que pagar para os índios para poder trafegar aqui. Você passa na área indígena e você tem que pagar R$70. Então eu não vou fazer esse percurso, eu vou voltar aqui da 60 até Vilhena e vou voltar sentido Sapezal. Sapezal eu entro para poder pegar e sentido... Ai, como é que é o nome da cidade agora? Não lembro. Tá aí, vocês vão ver aí. Vai acompanhando aí, beleza, galera? E vai curtindo esse vídeo aí daqui até Juara, Juara, Mato Grosso. Falou, galera. Um abraço pra vocês aí, tudo que é de bom. Vai acompanhando aí. Vamos lá nas aventuras do Malossandrado.